no estado de Minas Gerais, a Prefeitura de Ouro Preto, em conjunto com o Instituto Brasileiro de Gestão e Pesquisa, divulgam a abertura das inscrições de seus quatro novos concursos públicos destinados à admissão de profissionais para atuarem na Secretaria Municipal de Saúde, na Secretaria Municipal de Educação, na Secretaria Municipal de Administração e na Guarda Municipal, bem como a formação de cadastro reserva. As inscrições serão realizadas, pelo site do IBGP, no período do dia 12 de setembro de 2022 até o dia 10 de novembro de 2022. Vale ressaltar que o valor da inscrição varia nos valores de R$ 70,00 e R$ 110,00. A validade dos concursos públicos será a validade de dois anos, podendo ser prorrogado uma única vez, por igual período. Acesse nossa loja virtual através do link na descrição, para ter acesso ao edital completo e material para todos os cargos deste concurso.